Sou casado, mas sem sorte. Tu que me quiseres um dia, junta a fé de quem sou. Que faria bigamia, junta a fé de quem sou. Que faria bigamia. O que é que faz aleco nesta arrastar em asa, se ele já nem forças tem? O que é? Para que tem lá em casa? Coitadinha dela! Se ele já nem forças tem, para que tem lá em casa? Pega lá! Com três ou quatro mulheres, eu sei quanto para uma, quanto mais para isso quatro. Isso não vou em tretas. Mas com duas e dois, nem para uma, não aguento nas canetas. Mas com duas e dois, sim senhor, não aguento nas canetas. Se tivesse dois casórios, o que dirias, Fernando? Se a tua mulher também, o quê, o quê? Se a te enfeitasse cabecinha, cabecinha. Se a tua mulher também se enfeitasse cabecinha. Nas ondas do teu corpinho, mas é meu, seria mil diabruras. Olha lá que cais. Nas ondas do teu corpinho, é meu, seria mil diabruras. Está bem. Essas bolinhas de carne são minhas, até me fazem gorduras. Olha lá se cais. Essas bolinhas de carne, é, é, por acaso, até me fazem gorduras. Sim senhor. Se nas ondas do meu corpo navegasses um bocado, de tão magrinho que és, o quê, o quê? Morria logo afogado. Tão magrinho que és, morrias logo apertado. Quem me vê sem vestido é lindo, nem calculo que eu sou nu. Parece quase um quantitos. Quem me vê sem vestido é lindo, nem calculo que eu sou nu. É, deve ser lindo. Se me visses em cuecas, para quê? É ocidental, é? Até caías de cu. Ui, por acaso. Se me visses em cuecas, ui, deve ser só ossos, até caías de cu. Se um dia te visse nu, com tantos ossos que tem, vendia-te um canil. Para quê? Para quê? Para a alimentação de cães. Ai, a canela! Vendia-te um canil, para a alimentação de cães. Por muito que me expresses, é o que tu mereces. Minha fé não se perdeu. Muita de uma fé que ainda vais acabar. Aqui, ó. Vocês, mãe do filho meu. Por acaso, há silêncio. Que ainda vais acabar. Vai, vai. Está certinho. Vocês, mãe do filho está meu. Está certinho. Fernando, não remes mais. Não navegues à deriva. Vai lá, mas é fazer filho. Aonde, aonde? A mula da tua tia. Olha o que tu querias era disto. Vai lá, mas é fazer filho. A mula da tua tia. Meu barco no mar de mulheres, meu barco vai sempre ao fundo. Olha, fica a meio, fica. No mar alto das mulheres, fica a meio. Meu barco vai sempre ao fundo. Vai, vai, por acaso. Mas que porcaria de homem, a minha mãe deu ao mundo. Mas que porcaria de homem, a minha mãe deu ao mundo.